A Assembleia Legislativa e a Arquidiocese do Rio apresentam o projeto Sinos de Esperança. Neste momento, todas as igrejas do estado tocam seus sinos para celebrar a vida. Os sinos de nossas torres tocaram nesse dia 21, nessa caminhada que estamos próximo do Natal, para bem dizer a Deus pela esperança. Jesus Cristo é a nossa vida, nossa esperança, nossa consolação. E queremos, com os sinos que tocam, recordar que o Senhor não nos abandona, mas está presente em nossa vida. Louvamos a Deus para que cada vez mais nós possamos, nessa caminhada nossa, meio de tantos problemas e situações, sermos homens e mulheres de esperança. Por isso convidamos a todos, nesse momento do Ângelus, a fazer nossa oração, recordando, fazendo memória do mistério da encarnação. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, em nossos corações a vossa graça, vos suplicamos, a fim de que nós, conhecendo pela anunciação do anjo a encarnação do vosso Filho Jesus Cristo, cheguemos, por sua paixão e morte de cruz, à glória da ressurreição, pelo mesmo Jesus Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E que sobre toda a cidade, aqueles que nos veem, ouvem ou acessam, que o Deus Todo-Poderoso nos dê esperança, confiança, no presente e no futuro, e abençoe a todos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Boa noite a todas e todos. É com alegria que a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro participa com a Arquidiocese do Rio do projeto Sinos da Esperança. Passamos um ano de muita dificuldade imposta pela crise sanitária da Covid-19. Desejo que o soar dos sinos anuncie a chegada de um novo tempo, um tempo de esperança e prosperidade. Que Deus, com a intercessão de Nossa Senhora da Conceição, abençoe a todos. Feliz Natal e um ano de muita saúde e paz. Dias melhores virão. Amém.